Thank you.
final do nosso tênis. Olha como é que ele ficou. Tênis bem arrumadinho, bem feito, uma nova sola, um bico bem detalhado, ó. Acabamento bacana. Reconstruímos aquele entressola, que era rosa, só que era só de um lado. Nós fizemos dos dois lados, tá? Os dois lados. É, tem esse entressola preto que vai dar um conforto, um amortecimento bem melhor para esse tênis. É claro, todo costurado, detalhe do bico, todo reforçado e está aqui o tênis pronto para que esse cliente agora possa usar esse tênis por muito mais tempo e com muito mais conforto. Está aqui os dois tênis prontos, os dois tênis estão prontos. Agora é só entregar para o nosso cliente. Esse aqui é o Mizuno que a gente fez essa reconstrução, essa reforma, pelo menos. Solado, está novo agora. Conforto ele tem bastante e é claro que o acabamento vocês percebem do serviço que ficou top, ficou show de bola. Beleza, galera? Mais uma dica aqui do canal Sapataria Sergipano. Muito obrigado. Se inscreva aí no canal, curte o nosso vídeo. Não se esqueça de deixar o seu comentário dizendo o que você achou desse serviço. E é claro, visita lá o nosso Instagram, arroba Sapataria Sergipano. Valeu, um abraço e até a nossa próxima dica. Tchau!